Olá, galerinha do terceiro ano, tudo bem? Vamos começar mais uma videoaula? Hoje nós estamos lá no nosso livro de produção de textos. Sim, hoje nós vamos conhecer mais um gênero textual. Sabe qual é? Olha aí junto com a tia. Guia turístico. Sim, né? É um pequeno panfleto que nos guia aonde nós estamos, né? Numa cidade que nós iremos conhecer. Então a gente pode saber os pontos turísticos daquele local e tudo mais. E os guias turísticos, galerinha? Eles hoje em dia, eles não são só mais impressos, né? A gente tem muitos guias turísticos virtuais. Sim, a gente entra, né, pela internet, a gente vai nos sites. Vamos nos sites da prefeitura dos lugares onde a gente quer conhecer ou da cidade que a gente conhecer, que na verdade quer conhecer. Então lá a gente fica sabendo de tudo sobre aquele lugar. Olha que legal. E aí, guia turístico nada mais é do que um roteiro turístico. Também tem esse nome. Serve para fornecer informações a respeito do lugar onde se pretende estar. Atualmente é comum encontrar roteiros detalhados no site da prefeitura da cidade de interesse. Foi o que a tia falou. Hoje em dia, por exemplo, quero conhecer Petrópolis, né? Essa cidade que fica no estado do Rio de Janeiro. Então eu vou lá na prefeitura, no site da prefeitura de Petrópolis e fico sabendo de um monte de coisa legal, onde estão os museus, né? O valor, quais são os museus abertos, as novidades da cidade, tudo para que eu possa conhecer a cidade melhor e ter um passeio muito legal, muito especial. Então, hoje em dia a gente tem também nos sites da cidade o roteiro. Também podemos encontrar, como a tia falou, o roteiro em versão impressa, né? Que é aquele panfleto que a gente recebe, que a gente pode ler por ali também, a respeito de algum lugar, não é só a cidade. Ah, eu quero conhecer um novo restaurante que fica num certo lugar e abriu. Ah, eu quero conhecer um parque temático. Então ali vai dizendo os horários que o parque está aberto, quais são as piscinas que tem nesse parque, né? Temático aquático. E tem várias coisas que a gente pode estar lendo, ou, né, na versão impressa, ou na versão através dos sites. Roteiros turísticos, olha lá, a tia pegou o exemplo daí, ó, de duas cidadezinhas que vem falando, ó, no site aqui, por exemplo, de Florianópolis, da Prefeitura de Florianópolis, ó. Olha a paisagem que legal. Florianópolis é uma cidade, né? Um estado praiano. Então, já vem aqui em destaque, ó, o céu azul, o mar, muita beleza, ó. A menina aqui com uma onda, ou seja, é um lugar muito atrativo para surfistas que queiram, né, pegar aquelas ondas muito legais. Então, é uma cidade muito boa mesmo. E aqui é uma outra cidade também. Felgueiras. E aqui tá falando tudo que existe nela, ó. Para você pode visitar a igreja matriz, a capela de Nossa Senhora do Padroso, tudo que tem mais nela, a fábrica de pão de ló que existe lá e tudo mais que você pode vir a conhecer. A gastronomia, né, onde ficam os melhores restaurantes, os lugares para você se alimentar bem, em conta, os hotéis, o que os hotéis da região oferecem para você. Então, o panfleto é bem legal. E aqui a gente vem falando da cidade do Rio de Janeiro, que é o nosso estado. Lembra que a nossa cidade mesmo é São João de Meriti. Só que o Rio de Janeiro é o nosso estado, né? E é uma cidade muito bonita. Então, no Rio de Janeiro existem vários pontos turísticos. Entre eles, olha lá o que a tia botou, ó. O pão de açúcar, olha o bondinho aqui, ó, galerinha. Para quem é corajoso andar né, sobre os fios aqui, ó, no bondinho, muito legal. Temos também o nosso Cristo Redentor. Olha quantos visitantes aqui. O Cristo Redentor recebe por dia muitos visitantes. Nessa época de pandemia tá tudo parado, mas quando a nossa cidade, né, do Rio de Janeiro,
está em total vapor, eles recebem muitas pessoas. Temos aqui também, olha lá, meninos, o nosso Maraca. O Maracanã também, que é um ponto turístico muito visitado no Rio de Janeiro, ok? Além das nossas praias e tudo mais. Então, o Rio de Janeiro pode ser chamada de cidade turística. Por quê? Porque tem muitos pontos turísticos. E aí, galerinha, as nossas atividades vão ser lá no livro de produção de texto, na página 29. E lá na nossa página 29, tá pedindo para a gente fazer o desenho de um ponto turístico ou da nossa cidade ou do nosso estado. Lá vocês farão um do nosso estado, que é o Rio de Janeiro. Aí vocês podem ver se vocês querem fazer as belas praias que nós temos, o Cristo Redentor, né? O Bondinho, que é o Pão de Açúcar, o Maracanã, entre outros, Arcos da Lapa também. Tem muitos outros também. Vocês podem pesquisar e fazer o desenho. Já aqui no caderno, ó, a tia botou uma atividade aqui, ó. No caderno de quê? De produção de texto. Farão um desenho bem caprichado de um ponto turístico da sua cidade, que é qual? São João de Meriti. A gente tem hoje em dia, a gente sabe que a nossa cidade não é uma cidade turística, São João de Meriti, mas enfim, a gente tem alguns pontos aqui que são legais. Não chegam a ser pontos turísticos, mas são locais que as pessoas vão para se divertir, para se encontrar e tudo mais. A gente tem hoje em dia ciclovia, né? Que pega ali do bairro de São Mateus, Engenheiro Belfort, e vai até lá o centro. Você pode estar fazendo esse desenho. Você pode estar fazendo o desenho da Igreja da Matriz, que é um ponto turístico, né? É considerado um ponto turístico. E aí você vai escolher. E também você pode pesquisar. Vai que você ache outro ponto turístico bem legal, tá? Então fica a seu critério. Mas lembrando que é de São João de Meriti. Façam tudo com muita atenção.